torito de tu son negro me miraron una madrugada. Desde entonces me sentí torero de ese amor que no puedo lograr. No sirve mi valentía, no vale fuerza y calor. Por que razão é que tu vens aos touros? Porquê que gostas desta festa? Explica-me. É uma pergunta que faço. Onde é que eu vou ver aquilo? Não há tudo. A razão é porque nasci. Nasci nesta terra, nasci em Ribatejano. E desde pequeno venho aos touros. E é uma paixão que não se explica de bem, sente-se. E nós estamos sempre à espera que venha a feira, que venha a festa. Sentimos isto de uma maneira... É um amor, é a única maneira que consigo explicar, é um amor. É um amor que sentimos para a nossa terra, para os nossos touros, para os cavalos. É uma paixão, desde pequeno, desde miúdo. E pronto, fundamos esta tortuga e vivemos nisto. É a nossa vida. Muito obrigado. Sim. Gostam desta festa e dos touros? Pelo convívio, pela festa em si, pela nossa Samora. Muito obrigado. Que razão é que vocês gostam desta festa e a festa dos touros? Porque somos do Ribatejo, é tradição e está-nos no sangue. Não, porque gostas desta festa e da festa dos touros? Porque é as melhores coisas que a gente temos aqui dentro de Samora Correia, que é a festa da Taurina. Muito bem. Melhor que isso. Estás sempre presente, nunca desistes. Nunca, nem a chover. Ok, obrigado. Gostas desta festa e porquê é que vens à festa dos touros? Eu sou ribatejana, esta festa é muito boa. A festa dos touros é cultura e quem não percebe de cultura é ignorante. Muito obrigado. Boa tarde, estamos com o Nelson Lopes. Quais as expectativas para a feira e feira taurina deste ano, Samora Correia? As expectativas este ano são as melhores. Há uma aposta muito grande em termos da realização da Semana Taurina. Creio que não começámos bem em termos de touro, mas as coisas prometem. Os touros estão muito bonitos, com excelente apresentação. Esta ganaderia quer também triunfar na Semana Taurina, por isso tudo indica que vamos ter touros de qualidade e excelentes momentos. Mas a Semana Taurina não é apenas as largadas de touros e a nível do restante programa, creio que vai cumprir os objetivos com espetáculos no Centro Cultural de grande nível. O espaço Puro Ribatejo este ano na zona ribeirinha vai ser também um sucesso. É uma zona que, tendo alguns constrangimentos, permite também que possa funcionar até mais tarde, com muita juventude, e vai ser certamente um espaço muito animado e uma mais-valia para esta Semana Taurina. Muito obrigado. Tá? Onde está na rua? Muita forma a tentar. Vê lá. É bonito, é? É bonito. Boa escolha. É bonito, é? É bonito. Boa escolha. Isto promete. Já comi bifes de cores piores. Pois, mas... Ah, pois já está vendo. Aí está, bonita cara esta. Ganaderia Alvarvento, este ano na Semana Taurina de Samora Correia, 10ª edição, uma organização da Junta de Freguesia de Samora Correia. Bonito touro este. É um touro que está com bom peso, anda próximo dos 500 quilos, excelente apresentação, cara bonita, vamos ver como se comporta. Para já dar aqui alguns sinais de bravura. Um fator de valorização dos touros para estes acontecimentos. Temos touro, ali está em terrenos apertados o Hugo Guilherme. Recrutadores, agora o trabalho é vosso. Hoje creio que há matéria-prima. Vamos lá então proporcionar o espetáculo de fazer de Samora Correia a melhor cidade taurina do país. Olé, vamos! Bora lá, espetáculo! E não acaba no los toritos de tu son negro me miraron una madrugada. Desde entonces me sentí torero de ese amor que no puedo lograr.
no sirve mi valentía, no vale fuerza y valor. Yo no soy nada en la vida sin este amor. Caminito de mi pena, fui caminando mi amor sin tu cariño. Caminito de mi pena, yo vi cantando mi amor con mi dolor. No me tengo para... Chapéus de chuva e cascais. Cuidado aí com o senhor dos chapéus, que essa tronqueira não é de fiar. Já se aperceberam? Essa tronqueira é dos 300, não está completa. Era o que havia em promoção e não acabaram. Acabou-se o guito, não acabaram a tronqueira. Cuidado aí com essa criança aí metida dentro dessa tronqueira. Isso é um perigo tremendo, é uma irresponsabilidade tremenda. Eu não sei como é que se arrisca tanto. Acabou-se o guito, não acabaram a tronqueira. Cuidado aí com essa criança aí metida dentro dessa tronqueira. Isso é um perigo tremendo, é uma irresponsabilidade tremenda. Quieren dar la salvación. Hay un misterio escondido que no se puede aclarar. Y a mí me quita el sentido con la mirada. Caminito de mi pena. Hoje, na tasca do grupo de sevilhanas, Sevenhas Flamencos, teremos a atuação da sul de sevilhanas, Sevenhas Flamencos, teremos a atuação da sevilhanas a partir das 23 horas, com o grupo do Sempre a Bandar. Espetáculo! Espetáculo! O melhor momento da tarde. Melhor... Com o grupo Sempre a Bandar. Espetáculo! Espetáculo! O melhor momento da tarde. O melhor momento da tarde. E para quem ainda não experimentou, está impecável, não está? Mais ou menos, pois. Era suposto estar a 27 graus. É a temperatura da água do mar. É melhor sair daí, senão tem que mergulhar outra vez. Bem aos touros, porque é que gosta desta festa? Gosto porque já é uma tradição da minha terra, gosto disto, está-me no sangue, é uma coisa que eu não consigo estar largadas na rua e eu não estar aqui, portanto tenho que estar sempre aqui, faça chuva, faça sol. Mas agora há pouco tempo a vaca entrou no recinto, apanhaste um susto, mesmo assim continuas a vir. Exatamente, assim um bocado de coxa, com o pulso rasgado, mas ainda estou aqui. Muito bem, então quer dizer que vais sempre continuar na festa dos touros, é isso? Todos os dias. Por que razão é que tu gostas desta festa e porque é que tu vens aos touros? Já porque gosto, sou aficionada. E ainda falta uma. E o que é para ti esta festa? Explica-me. É tudo. É o Ribatejo. É a minha terra. Muito bem, obrigado. Por que razão é que tu gostas dos touros e porque é que vens à festa dos touros? O campo para mim é um significado muito importante. Desde pequenina que eu sou criada no campo. Muito bem. Quer dizer que vais sempre continuar as touras e gostas muito disso. Exatamente. Isto, é o campo para mim será sempre muito importante da minha vida. Sem ele não é nada da minha vida. Muito bem. Obrigado. Vem comigo!